Já tá ficando chato, né? A injeção de saco, pois é. Prepara que eu já tô me preparando. Enquanto cê tá indo, eu tô voltando. Então nesse caminho cê ficou. Se eu não me engano, agora vai me deixar só. O segundo passo é não me atender. O terceiro é se arrepender. Se o que dói me doesse em você. Fui embora. E todo esse caminho cê ficou. Se eu não me engano, agora vai me deixar só. O segundo passo é não me atender. Terceiro é se arrepender. Se o que dói me doesse em você. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. Vai tentar abrir a porta desse amor. Quando eu tiver jogado a chave fora. Muito obrigada.